Oi, gente, novo BackCast aqui, né, André? Muito bom, BackCast, fazendo back-papo. Hoje é um presente para todo mundo aqui, além de ser ao vivo. A gente fala que é ao vivo, eu nunca vi nada ao morto. Interessante, mas hoje é ao vivo mesmo. Né? Tem um prazer enorme aqui de uma pessoa que é minha amiga, gente. Sabe? Eu considero pra caramba, considero ele muito, ele e a esposa dele. Eu os conheci graças a uma outra amiga, né? Uma outra amiga que nos apresentou. E, de repente, conheci uma pessoa com uma capacidade, uma coisa fantástica. A esposa dele também, com um carinho muito grande. Eu fui na peça de teatro deles, que eles fizeram. A peça de teatro deles era uma aula. Eu sou biomédico, eu conheci uma aula que dava de anatomia, disso tudo. E foi uma coisa muito querida, né? Então, é justamente... Não vou falar que o Niso é filho do Chico Anísio, que o Niso é o Niso. Né? Eu sei que ele tem um orgulho muito grande de ser filho do Chico Anísio, mas ele é o Niso, é o cara com um valor profissional, um valor de tudo, fantástico, gente. Okay, obrigado. Que eu tenho o prazer de se chamar de amigo aqui. Não, palmas. Nossa, palmas! Obrigado demais, é um prazer enorme estar aqui com vocês, viu? Seja bem-vindo, e você faz parte da minha memória, assim... De infância, mesmo tendo, eu sei que você é novo ainda, mas toda a parte, né, da escolinha, nem você, novo, né? Olha, mas você tá super bem, então. Ah, obrigado. Olha. Não, você tá novo, sim. Se você fala que você não tá novo, eu, então. Dos velhos, eu sou o garotão. É o garotão. É. 58, né? Nossa, 58. Tem que contar o segredo, então. Nossa, eu tenho 67, eu tenho bem mais você. Nossa, quase o dobro. Um pouquinho você, mais, meu, né? Deus do céu. É. Quase o dobro aqui. Mas tá bem também, viu? Vou te falar. Eu tô bem cheio de fio na cara, com o botão de cara. Eu vou começar também a colocar uns fios aqui, porque que legal, né? Hoje vai ser muito bacana, né? Puxa, tem tanta coisa pra gente contar. É história que não falta aqui. História que não falta. Que a gente gosta de prosear, né, doutor? É. E você faz muito filme, não faz? Você... Sim, faz de tudo um pouco, né? De tudo um pouquinho, né? Ah, quanto mais coisa a gente fizer... Flintstones, como é que sim, é o Rod sim. Flintstones? E aí, doutor, bactéria? Olha só. Vamos comer um sanduíche brontossauro. Gente, olha que legal. Mas tem uma linha do tempo aqui, né? Sim. Acho que a gente tem uma linha do tempo lá do teu começo, né? Como é que foi lá da escola, da escolinha? Eu sei que todo mundo te pergunta, foi mas... Foi o seu primeiro trabalho? Não, eu comecei com 7 anos de idade, pô. 7 anos de idade? Na escolinha eu já tinha 20 e pouco, já tinha... Quando te levou? Teu pai te levou? Foi, com certeza. Foi. Comecei na TV em preto e branco, olha só. 7 anos, então vamos lá, pois conta é. Lá pra gente. Era o problema, foi logo meu pai chegou na Globo, ele fazia um programa chamado Chico Especial, que era um programa mensal, e diferente do que ele vinha fazendo, que ele tinha estourado na TV Rio, né, com aqueles personagens todos e tal, revolucionando a TV. E quando ele foi pra Globo, foi com uma coisa mais autoral, uma coisa diferente. E eu tinha um garotinho lá, eu fazia. O que tinha de criança lá, eu fazia. E lembro como se fosse ontem, cara. Muito louco isso. Muito louco. Você lembra dessa época? É que passa lembro muito demais. Rápido, né? Passa rápido demais. Rápido. A vida é essa. Nossa, passa como Ferris Bueller fala, né? A vida passa rápido demais. Se você não parar um pouco pra curtir a vida, quando vê, ela já passou. Não, né? Já passou. Nós já estamos no terceiro ano da pandemia. Vamos pra coisa louca, cara. Parece que foi ontem. Parece que foi ontem mesmo. Parece que foi ontem. Não dá pra encaixar na cabeça surreal, da né? gente que já faz 2 anos de epidemia na época, né? Sim. Pensava, isso aqui vai durar 1 mês, 2 meses no máximo. 15 dias, isso aí. No máximo. Nós já estamos pro terceiro ano já. Que louco, nossa. Né, cara? Isso. Ok, já melhorou um pouco, mas ainda... Você ficou muito neurótico na pandemia? Olha, no início foi bem assustador, né? Todo mundo, né? Foi muito assustador, porque a gente nunca imagina isso vai acontecer com a gente, né? A gente já tem uma ideia de que religiões, enfim, vários segmentos, né, proféticos falam que vai uma grande catástrofe vai acontecer, né? A gente já sabe, é o preço do progresso, sim, né? O ser humano ele vem brincando aí com a... Com o meio ambiente, já há muitos séculos. E uma hora a conta ia chegar. Mas a gente sempre tem aquela negação, sim, que é uma forma que a gente se encontra de segura, de seguir a vida. Fala, isso não vai acontecer comigo. Isso aí é pros nossos bisnetos. Pura verdade. A gente sempre pensa que nunca vai acontecer. Isso com a gente não. Isso é pro daqui a 100 anos. Daqui a pouco você se vê numa situação dessa, fala, não, tá acontecendo agora. E parece que você tá numa série de Netflix, né? É verdade. Né? Tipo aquela série Dome, né? Que você tá dentro de uma sei lá. Nossa. É muito louco, cara. Essa série tá um pouquinho grande. Tá na hora de vir um final já tá dela. Bom, já são 3 temporadas, né? Três temporadas. Já vai pra quarta temporada. Ok, que amenizou. Acho que muito graças à vacina. Acho que você... Vacina, nossa, gente. Você pode nos confirmar isso, né? Com tem certeza, gente negando, com mas certeza. Com certeza, se não fosse a vacina, gente, você vê a quantidade de mortes aí, de casos sérios. Não, né? A pessoa que recusa a vacina, primeiro,
não dá mais. Eram dois motivos, ou por ignorância ou por outro interesse. É, política, não, né? Várias coisas, né? Não dá para aceitar mais que a ignorância. É. Sim. Ignorância. Pô, tá qualquer fake lugar news, que você, né, lê, é, qualquer coisa. Não, meu, o médico falou uma coisa que eu acho que você pode confirmar, que o vírus mudou, né? Eu acho que depois da vacina, o vírus, ele muda de comportamento, né? Ele muda. A estrutura dele, né? Então, porque as pessoas falam que o vírus, ele muda de comportamento, então, que eu já ouvi muito disso. Não, porque essa vacina foi feita por determinado vírus, que era o beta, o gama, o delta, aquele negócio, e esse daqui é outro tipo de... É um outro tipo, uma variante e tal, que não foi específico para isso. Mas isso é uma besteira tão grande de imunologia. Poxa, nós temos a pessoa... Por exemplo, esse, a monkeypox... A mesma pessoa que não foi... A varíola do macaco. A varíola do macaco. A mesma pessoa que não foi vacinada por isso e foi vacinada com aquela primeira varíola, a possibilidade de segurança que ela tem 80%. Então, não é que ela... E você não tomou a vacina específica para o monkeypox. Por quê? Porque você tem vacina para a estrutura do vírus, para até por reações cruzadas, você tem uma imunidade. E é pior que as pessoas sabem disso. Mesmo assim, fala uma besteira grande dessa. É inacreditável, realmente. É inacreditável. É, nessa altura, né, o ser humano é muito inteligente, né? Médicos falariam isso. E hoje em dia nós temos a quantidade de informação que a gente tem. Não é como antigamente, você precisava ir lá comprar um jornal. Hoje em dia é tudo esfregado na nossa cara. Mas ainda existe a cultura muito fechada, né? Existe, tem gente que não demais. Tomou vacina, não vai tomar e acha que só, vai fazer mal. Eu entendo na época de Oswaldo Cruz, que as pessoas não sabiam nem o que era vacina. Na época da varíola mesmo, né? Hoje é dia mundial da saúde. Olha que beleza. Olha aí. Né? A ignorância daquela época, a gente pensava, normal, né? Não existia mídia, não existia, né? Vacina ainda era uma coisa muito estranha. Aí existia religião envolvida e tal. A gente entende. Agora, hoje, gente, pelo amor de Deus. Não, naquela época, aqueles cientistas que descobriram, né? Todas essas descobertas, eles eram perseguidos. Sim. Perseguidos, né? Né? Colocaram endiabrados eles, era coisa do demônio, coisa do que tal. Mas a gente entende a ignorância da época, a falta de informação, né? Mas hoje em dia, pelo amor de Deus. Não dá. Hoje em dia. Nossa, é querer brincar com a verdade. Não, né? Eu acho também que... outros interesses, né? É. Outros interesses financeiros. Sem ser de infelizmente, saúde, o pessoal né? coloca a parte financeira da coisa. Tem que se falar, gente. É verdade, não tem papo na língua, não. Tem gente que a gente sabe que as pessoas estão colocando a parte financeira na frente até para a própria saúde dos clientes deles. Olha só, uma coisa que eu não me conformo, você vai me confirmar isso? Sim. Como hoje em dia, em 2022, ainda não tem a cura do câncer, se a AIDS chegou muito tempo depois, já extremamente controlada, praticamente curada, porque a farmácia ganha... Com certeza. A indústria ganha muito com isso. Quanto é que está uma aplicação de químio? Não é possível que não tenha. O câncer tem muitas variantes. Muitas variantes e muitas razões de ter dado câncer. Então, mas um remédio que a minha mãe toma, mensal, custa 40 mil. Tem alguma coisa estranha? Não, mas não é possível. Mas já tem até algumas vacinas contra alguns tipos de câncer. Sim. Mas nós estamos crescendo, Não, a medicina acho que foi a coisa que mais evoluiu, né? Se você pensar, né? Pensa você arrancar um dente há 100 anos, 100 anos, 100 anos, 100 anos em termos de história, não é nada. A gente tá foi falando, ontem. A gente tá falando de saúde, mas seu pai era hipocondríaco, é isso? Meu pai era não assumido, ele era hipocondríaco. Jura? Não me conta essa história. O meu pai tinha um cara, quando eu era criança, tinha um cara que era um farmacêutico, que ia uma vez por semana lá em casa aplicar injeção nele. De quê? Coisas variadas. De quê? Coisas. E ele... Quero uma vacina, uma injeção não, hoje. E ele assim, ele não conseguia tomar comprimido. Então ele pegava um comprimido, parecia que ele estava engolindo um tijolo. Então é a única pessoa que eu conheci que prefere tomar vacina. Que prefere tomar vacina, entendeu? Mas era uma vez por semana? Uma vez por semana, de duas em duas semanas. Aplicava tudo de gripe, de sei lá o quê, de qualquer coisinha que ele sentia. E quando a gente dizia que ele era hipocondríaco, ele ficava extremamente irritado. Ele adorava cirurgia, adorava hospital, qualquer coisa. Sério? Eu também gosto, mas é que é a minha profissão. Mas você fazer, né? Eu vou tratar alguém. Exatamente. Ele tinha algum personagem de médico? Eu não lembro. Eu acho que tantos, tinha, né? Tinha, mas acho que era mais terapeuta, analista. É a parte mesmo do dia a dia dele. E você é hipocondríaco? Não, não sou. Não sou. Minha mãe era o contrário, né? Eu sou no meio termo, assim. Minha mãe era tudo mel com aquela coisa. Odiava médico. Minha mãe, ela faleceu de câncer. E é tão subjetivo, né? Mas assim, ela não ia um ginecologista há 20 anos. Né? Não tem nada a ver com câncer em si. Mas ela estava, por exemplo, sentindo uma gripe há 6 meses e fazia terapia com um psiquiatra médico. E que ele falou assim, Rose, eu sou médico e você está com uma gripe há 6 meses. Eu não vou continuar te atendendo aqui, eticamente para mim não dá,
porque eu sou médico e você não quer fazer um exame. Não fazia nada. Não fazia. Então, ou você faz uma radiografia desse pulmão ou eu paro de te atender, porque eu, como médico, não vou... Tá ofendido. Ofendido não, e não vou assinar nisso, claro. Porque isso é uma coisa absurda, entendeu? Foi fazer uma chapa do pulmão, tava com uma bola de sinuca no pulmão. Ah. Agora, vai se saber se 6 meses antes ela tivesse feito, se poderia... Teria se curado. Teria se curado. Todo câncer no começo tem cura, né? Tem mais possibilidade, né? Então, a pessoa que pagou o preço por ser contra a medicina, só toma mel, só toma própolis, só toma... Então, pai, o que ele falava disso? Não, meu pai era... Meu Deus do céu. E os hipocondríacos, eles têm essa coisa de... Já é o excesso, né? Exatamente, mas também vivem mais, né? Porque qualquer coisa faz um examezinho, vai fazer exame por tudo. É a prevenção. Exatamente. Fumava, mas também teu pai fumou 40 anos, né? 40 anos. Aí por isso que ele tinha um enfisema monstro. Meu pai, ele tinha dos dois pulmões 30%. Nossa. Você vê uma radiografia de pulmão, uma ressonância, um exame de pulmão do meu pai, era uma tristeza. Porque eram galhos com buracos e alguma coisa de tecido. Então ele alguma ia daqui ali... De tecido. Banho pra ele era um horror, porque banho ele cansa demais. Ele exige, né? Sim. Da nossa fisicamente, por incrível que pareça, né? E você, seus irmãos fumam? Tem um que sim. Eu nunca fui de fumar, graças a Deus. É que meu pai fumou pra caramba, cara. Morreu até disso mesmo, né? Uhum. E nem eu nem meu irmão nunca botamos cigarro na boca, que é interessante. Mas tem gente que fuma 80 anos e não acontece nada. Não acontece nada, né? Vai entender, né? É o organismo de cada um, né? Mas é melhor não arriscar, né, Nino? Eu acho também. É um vício tão idiota. É. Né? E que faz mal. E falar em vício, como é que você entrou na escolinha? Como é que foi? O que isso tem a ver com vício? É o vício de te ver na escolinha, cara. Mas ele começou aos 7 anos, antes da escolinha. Como é que 7 anos? Muito antes. 7 anos é muito novo. É bastante novo. Eu tenho 51 anos de carreira, né? Mas eu me lembro de você e do teu irmão na escolinha. Sem o Lug, né? O seu boneco. Aliás, eu não sou o seu boneco, tá? Eu não sou o seu boneco. Você é o que ele que bateu? Eu sou o Sabichão lá. Que tava raiva, né? Aquele negócio. Eu era viciado nesse negócio. A escolinha é viciada. Também. Escolinha viciado. Mas 7 anos você fazia o que na sua carreira? Fazia os programas dele, aqueles, como eu falei, quando ele chegou na Globo. Fazia os programas dele. Aí depois veio o Chico City, que você deve lembrar. Eu lembro. Foi também. O primeiro grande sucesso dele na Globo, quando ele voltou com os personagens todos. Eu lembro. E foi um grande sucesso. Era o Tudo da segunda-feira ou terça-feira? Acho que era segunda noite, depois da novela. Porque tinha ele e o Jô. Sim. E aí tinha um dia só dele, depois da novela e depois o Jô Soares. Nessa época, o Jô, ele fazia outros programas. Ele fazia Faça o Mono, Faça a Guerra, Satiricon, que não era o programa dele, onde ele eram os protagonistas. Ele, Agildo, Renato Corte Real, lembra? Lembro, nossa, nossa senhora. Muito, turminha muito. Boa, viu? Tem um programa deles, né, que fazia ele. Exatamente. Aí depois, já nos anos 80, início dos anos 80, que veio o Vivo Gordo, né, que era o programa do Jô, que aliás, infelizmente, hoje né? Fez a passagem, né? Fica mais triste hoje. É verdade. Acho que o Brasil. E o céu mais alegre. Mais triste, né? Com certeza. O jogo vai fazer muita falta, né? Cara, mas o céu vai estar bem. Vai estar muito bom o céu lá. Sim. Que Deus o proteja. É uma pessoa que eu posso falar, igual sua esposa também pode, né? Que nós temos uma ponte, né? Uma ponte antes de Jô e pós-Jô, né? Com certeza. Foi isso. Né? Inacreditável a repercussão do Jô. Quando você ia no Jô, meu Deus do céu, uma coisa de louco, cara. É. Tanto que era a meta, né? Eu me lembro quando eu comecei em 2001, tinha uma assessora de imprensa, ela chegou para mim e falou assim: escuta, qual é a sua finalidade, qual é a sua meta? Eu falei: querer no Jô. Ela, haha. Eu falei, o que é esse rahá? Quem é essa assessora que eu já estou com ciúmes? Não, não, não. Não, mas eu tirei porque ela falou rahá. Porque ela falou rahá. Essa pessoa isso tem que ter como meta um assessor de empresa. Exato. E tem que pensar, vamos pensar grande, vamos... Exato. Isso mesmo. Isso a ponta da pirâmide é o Jô. Não, eu fui no Jô e você. Eu telefonei para ela, falei, escuta, estou indo no Jô. Aí você deu risada. Quero que eu falei, uma frase que até colocaram para a gente lá, que quando você acredita no impossível, o impossível passa a ser real. Né? Exatamente. Olha, doutor, então, bactéria, né? Então, filosofando. Você não pode acreditar no impossível. É impossível mesmo. É coisa real. Você não vai, você exatamente. Não faz nada. Exatamente. Você já cortou ali. Já. É. E você já foi uma meta que brincadeira. Antes e depois do jogo mudou totalmente a minha vida. Mudou tudo. Para minha mulher foi a mesma coisa. Minha mulher é educadora sexual, para quem não sabe. Tatiana Presser vai estar aqui. Vai estar aqui, hein, Tatiana? Estamos te esperando. Sigam ela. Tem um conteúdo dela de sexualidade absolutamente sensacional. E depois que ela foi no jogo lançar o livro dela, que é o Vem Transformar,
transar comigo. Sim. Nossa senhora, foi, mudou, não, virou a página ali. Ela não saía de lá. O programa ia aumentando, agora vamos pro intervalo, volta ela, voltava ela, fez ela, três. Ela fez três blocos, eu nunca três vi. Três blocos, nunca vi eu também. Nunca vi isso, cara. Que legal. Nunca vi. O jogo começou blocos. Meio assim com ela, ela conquistou Sim. ele num segundo e ela conseguiu fazer o jogo parar de falar. Ela conseguiu falar mais. Era difícil, hein? Não é fácil, não. Ela falou mais que o Jô. E não, ele, te interrompendo, não querendo te interromper, que ele falava, ele, né? Nossa senhora, ele não deixava a pessoa falar, né? Não, o Jô era um barato, cara. Que, mas quando ele gostava, era um cara consciente. Que quando ele sim, gostava, sim. ele dava a palavra. Sabe? Porque ele sentia, tem aquele ítem. É um cara de uma cultura, de uma... Cultura, ele lia tudo. Não, tanto que eu fui na entrevista, eu li os livros dele também. Sim. Aí ele virou para mim, uma hora que ele começou a falar do Xangô de Backstreet. Uh-huh. Aí ele falou, eu fui falar, que ele falou, não, porque inclusive o Sherlock Holmes, ele pegou uma intoxicação. Eu falei, não foi uma intoxicação. Aquilo lá, ele comeu muito azeite de dendê, que não sei o que. Ah, você leu meu livro? Eu falei, claro, tu leu o meu? Você leu o meu, vou ler o seu também. Nós temos uma cultura fantástica. É. Né? E vocês aí, me fala uma coisa para mim, fala do Zorra Total. Bom, o Zorra Total veio muito depois, né? Porque muito eu fiz o Chico City, né? E depois Sim. teve o A Escolinha, né? Chico Anísio Show, né? Que eu também era assistente de direção. E aí aí no Chico Anísio Show, teve o quadro da Escolinha, que foi até interessante que o Boni, que era o superintendente de operações lá, o cara da programação Sim. da Globo, pai do Boninho, né? Sim. Que é do Big Brother. O meu pai queria fazer a Escolinha. E aí o Boni falou... Ah, foi ideia do seu pai, Escolinha. É, a Escolinha da época do rádio, né? Sim. A Escolinha veio... Quem criou o professor Raimundo, na verdade, foi o Haroldo Barbosa, que foi o guru do meu pai, o cara que ensinou tudo pra ele. Sim. Isso lá na época do rádio. Ele já fazia o professor Raimundo naqueles programas da TV Rio. Ele como mais uma atração, né? Sem ter o programa dele. E aí ele falou... Boni, eu queria voltar com a Escolinha. O Boni falou... Não, Chico, você... Escolinha um esquema vai antigo. Pegar. Esquema antigo, cara. Você tem capacidade de criar coisa nova. Você tem capacidade criativa. Vai voltar com um esquema velho, pô. Faz uma coisa diferente. Não, mas a Escolinha é tiro certo e tal. Aí o Boni viajou e faz uma viagem de um mês de férias. Ele falou... Agora. Botou a Escolinha no ar. Em um mês já estava uma mania. Mas um quadro dentro do programa. Quando o Boni voltou, ele não podia falar mais nada, né? Que o programa, o quadro estava muito bombado. Fez muito, muito sucesso. Não, fez uma história e ainda tem agora, né? Atualmente. Agora eles replicam pra caramba, né? Pois, não, ele já passou no Viva, assim, acho que mais de 10 vezes. Eu passa imagino. E começa de novo. Passa, fica um loop, né? Não, é engraçado. Sem parar. Que a gente vê de novo, é e vê bom. De novo, não. E vê de novo. E a minha e filha vê sempre. Com 10 anos e ama. E você vê que é bom, né? É, não até tem. Hoje é bom. Não tem. É bom. E como você construiu o seu personagem? Me conta, como é que criou? Como que foi, né? Não, ele falou, vamos fazer o seguinte, eu quero botar você pra fazer o que sabe tudo lá, que sempre tinha, né? Nos esquemas antigos da Escolinha, que é o aluno que faz o contraponto, que é o único inteligente da... Esse é o barato que todo mundo te odiava, né? Eu odiava, mas engraçado que toda, hoje. Não, toda. Eu cara, de tempo da classe. Sim, os alunos odiavam, que era lógico. Porque, poxa saco. E eu, sinceramente, papel. Não era tão assim, não simpatizava tanto com o personagem, Sim. que eu falei, pô, eu vou fazer esse personagem aqui, no meio de todas essas feras, e vou fazer o único personagem que não é engraçado. Mas era engraçado, cara. Acabava sendo, né? Você, e hoje em dia é muito gratificante porque eu. Era diferencial. Eu ouço assim, as pessoas falando, cara, como você me inspirou? Como aquele personagem me inspirou? E como é que Olá, você. Olha aí. Que olha lá. Olha aqui. Nossa. Olha lá, 20 e poucos anos aí, ó. 24, não mudou muito, não. Escuta, hein, como ó. É que você conseguia decorar tudo? Olha só, foi difícil. Aquela resposta, viu? Aquelas respostas que você porque dava. Tinha que ser preciso, cara, né? Era uma resposta assim que era fantástica. Você com o livro, assim, você tava lendo, você lia tudo aqui. Era incrível mesmo. Então eram blocos, né, que eu tinha que decorar. Sim. E eu, pô, decorar, cada um tem seu método, né? Mas eu, no meu é ler até o troço entrar, né? Eu sou muito difícil para decorar coisas. É, decorar é enjoado. Nossa. Mas é muito prática, sabe? Você treina o seu cérebro. É, mas sabe o que eu fiquei prática. Pensando agora, escutando você, dessa minha memória infantil, né, que eu tenho da infância, que o jeito que você falava é o jeito que você tá falando também agora. Uhum. Eu acho que tem muito a ver do personagem com você, não tem? É, porque você verdade, é muito didático. É, porque na verdade ele sou eu, de uma certa forma, né? É. Não é, mas a base dali... Sou eu, né? Mas você era bom na escola? Péssimo. Eu preciso dizer que o Como único assim? lugar... Como assim? O único lugar que eu me saí bem... Você tá tirando os recursos que eu tinha de cabeça. O único lugar que eu me dei bem na escola foi na escolinha do professor Raimundo. Porque eu fui um desastre na escola. É mesmo? Eu repeti a sexta série antiga, né? A sexta série do sim, meu tempo. Do ginásio, sim. né? Vamos dizer assim. Duas vezes. Eu repeti.
Tive que fazer de novo, que repetir e repetir de novo. Mas é porque você trabalhava muito já. Não, eu era ruim mesmo. Eu era ruim de... Mas ninguém te fazia esse paralelismo. Como é que, sei lá, você sabe tudo aqui? Você... Não, porque eu era criança, né? Nessa época eu era, né? Eu não fazia escolinha ainda, né? Sim. E de uma certa forma foi o... seu Ptolomeu foi uma forma assim de eu... Até estudar. De autoestima. De estudar e falar, não, peraí, mas eu... Olá. Olha que legal. Olha que saudade, olha lá. Muito, né? Falei, eu posso realmente... Eu tinha problema realmente de cognição no sentido de, né? Porque a escola também é muito chato, né? É, não é muito. O sistema acadêmico eu acho muito mal feito. É muito assim, engessado, né? Não, muito mal feito, assim, não estimula a criança a. Ah, você fala, pra que eu vou fazer química se eu não vou ser médico? Ah, porque vai te estimular, vai treinar. Não é possível que não tenha uma outra matéria mais útil. Que não vai treinar o seu cérebro pra você ficar... Não é nada muito lúdico, né? Não, e assim, de uma certa forma, inútil, né? Porque se você vai aprender física, pra quê? Sim. Né? É, meu filho... Não é possível que não tenha uma outra forma de você não treinar não, o seu cérebro. Tem umas coisas que é impressionante. Meu filho entrou em engenharia de alimentos. Ele gostava de engenharia de alimentos. E não foi pra frente por quê? Porque ele não conseguia desenhar a maçaneta de uma porta. Falei, mas o que tem que ver com coisa? Não, aqui na base da engenharia tem que aprender a desenhar uma série de portas. Nessa desestimula, né? Desestimulou, ele saiu da área. E você vê que as crianças odeiam a escola, a grande maioria, né? Eu tive muito problema na escola. Mas aí na escolinha do professor Raimundo, eu realmente fui o melhor aluno de todos, com certeza. Nossa, você também ali com aquele pessoal, né? Mas como que era trabalhar com seu pai? Porque assim, uma coisa é seu pai dentro de casa, outra coisa é trabalhar com família. A gente seu sabe, pai era exigente, né? Ah, bastante, né? Bastante, mas tinha que ser, né? Os melhores são, né? Todos esses grandes, né? Como é que era o relacionamento dele com os outros artistas? O seu relacionamento com ele, seu relacionamento com os outros artistas? Era tranquilo. Tudo. Ele não dava... Só tinha fera lá, né? Só tinha fera. Ali tinha uma turminha boa, né? Foi um privilégio fera, muito grande, cara. Né? Trabalhar com aquele pessoal. Quantos anos minha vocês geração, ficaram com a escolinha? Eu fiquei 6. Aí eu saí pra fazer novela. E acho que ficou mais uns 4 a escolinha, acho que foi uns 10 anos, viu? Você ficou com a história do humor brasileiro, né? É, ali foi uma escolinha, um marco, do humor, né? Brasileiro, do humor brasileiro, né? Nunca mais ninguém... Não, e aquela turma ali, né? Tinha pessoal ali de chá de revista, do rádio, né? Então... Que não tinham essas condições que tinha atualmente, eles aprenderam e faziam na raça mesmo. Exatamente. Né? E qual foi o personagem, tirando o seu e do seu pai, eu sei, que você mais gostou? Olha, eu acho que o Rolando Lero... Era imbatível, viu? Rolando Lero era sensacional. Fantástico. Muitos ali, né? Você viu o Walter Dávila fazer o seu Baltazar, né? Ele não conseguia falar quase nada e se morria de rir. É, dizia duas falinhas, né? Se morria de rir. Ele era espetacular, era um cara único, assim, né? Você trabalhou com Costinha? Costa demais, ele fazia escolinha, pô. Costinha é o cara mais sem graça fora do ar que você possa imaginar. Você tá brincando? Comediantes são deprimidos, né? Comediantes são sérios em geral. É, né? Sim, a gente conhece na rua. Um cara muito sério, assim. Era. Não era ficar fazendo palhaçada. Você vê a grande maioria na escolinha, acho que o único que eu posso lembrar, assim, o Rony Costa, que fazia o Galeão com Bica, né? Com aquele cabelo. Sim. Ele era o cara mais palhaço, que quer ficar fazendo gracinha o tempo inteiro. De resto, ele era sério. Agora, grandes histórias, né? O camarim, como a gente fala, da escolinha, era sensacional por isso, né? Como é que era o camarim? Pô, as histórias, né, que a gente ouvia. O Brandão Filho, por exemplo, fazia o Sandoval Quaresma, aquele cara, tá na ponta da língua. O pai dele foi muito mais genial que ele. Como é que pode alguém ser mais genial que o Brandão Filho? O pai dele era um cara que ficou famoso no Brasil inteiro na época, em 1800 e tal, não tinha nem rádio ainda. Era chamado Brandão, o popularíssimo. Era o pai do Brandão Filho. Então ele contando as histórias do pai. Meu Deus do céu. Imagina, ele fazia teatro de repertório. Nossa, desse pra em 1910, filmar. 1910. Botar uma câmera no camarim. Nossa. Nossa, imagina a coisa. Que arrependimento. Não tinha como. Sim. Não existia celular, né? Não existia, né? Celular, né? Se botasse uma câmera. Então lá, essas histórias. O Costinha era um cara completamente mal-humorado, assim. O Costinha? O Costinha ficava num canto, sério. Pra começar, ele usava dentadura, né? E quando ele fazia lá o personagem, ele tirava. Então ficava com aquela cara. O cara botou dentadura, já muda. Já muda. Até o olho muda. Então ele ficava assim num canto. E quietão na dele, mal-humoradão. Nossa, cara, imaginava que ele era um cara engraçado. Não, 24 horas nada, por dia. Nada. Era exatamente o oposto. É realmente espantoso. Peru, como é que era? Quietão também, era um cara. Isso, pô, tudo bom aí, rapaz. Então não era. O Drummond, ele gostava de fazer pegadinhas, assim. Então ele... Pegava um guarda-chuva assim, ele olhava, abria o guarda-chuva, picava papel. Brincadeira de criança. Sim. Picava papel, botava dentro. Quando o cara abria, caiu o papel na cabeça dele. Moleque. Moleque. Coisa assim. De molecagem. Andava com um livro de choque, sabe? Aquele livro. Essas brincadeirinhas assim, de loja de mágica.
sabe? Você zoava muito com eles, assim, ai, ou imitava, porque você imita vozes, né? Sim, então sim. Lá acho que foi uma grande escola, né? Nossa, demais. Foi fantástico ali, foi uma Como coisa... Como é que entrou esse par de imitação na tua vida, cara? Que eu acho um negócio sempre... fantástico, você tem um poder de... O meu poder que seu pai tinha de criar personagens, você tem um poder assim, de criar vozes diferentes. A genética foi muito generosa. Acho que tem isso que ver, né? Com Puxa vida. Agora, uma coisa que eu falo, até falei isso agora no TikTok. Aliás, gente, me sigam lá no TikTok. Siga no TikTok. Niso Neto Oficial. Tô botando material bom lá. Ah, você me segue? Eu vou te seguir também. Eu também sigo. Tô botando material bom lá todo dia. Eu dei uma dica essa semana sobre dublagem, sobre a versatilidade na dublagem. Sim. Onde você... o ato de você imitar... te ajuda muito a criar vozes, né? Porque assim, o talento não basta. Então eu vim realmente, a genética foi muito generosa, mas eu posso dizer... Mas ele tem uma dicção muito boa, tem, né? Sim. Eu tenho aquela voz anasalada. Não, sua voz é normal. Não é. Mas é normalmente anasalada. Normalmente. Não me chama atenção mesmo, assim. Normal não sua mesmo. Voz. Mas assim, então uma coisa que vocês querem me comparar, que as pessoas me comparam com meu pai, o que é uma sacanagem, né? Não, acho que você é você. Não, mas tem gente que fala, não chega aos pés dos pais. Mas lógico que não chega aos pés do meu pai. Cada um é cada um. Quem chega aos pés do meu pai, né? É sacanagem, né? O meu pai, eu acho que ele tá entre os 10 melhores do mundo. Do mundo. Incluindo Chaplin, nesse patamar, assim, eu acho. Entre os 5. Então vamos falar desse, né? Eu já coloco 5. Eu sou muito fã também. Ele é muito fora do comum. Muito, muito fora do comum. Então a genética foi muito... Eu posso dizer que eu faço o mesmo número de voz que meu pai fazia. Ainda tenho uma vantagem que meu pai tinha uma voz muito grave, né? Meu pai tinha aquela voz, né? E aí, tudo bom, tinha? E a minha voz é mais jovem, né? Então eu vou num registro mais fino do que ele conseguia ir. Fala um pouquinho. Então você vai criar um... Te convido, te contrata, não sei o quê, porque é um personagem, você ouve, olha que personagem. Você cria ou a pessoa te fala... Eu gostaria que você fizesse uma voz um pouco mais grave. A pessoa te direciona ou você mesmo que cria a voz para aquele personagem? Ah, depende, né? Às vezes o diretor ele já vem com uma... Uma ideia, né? Com uma ideia, né? Às vezes, por exemplo, eu fiz agora uma série chamada Rota 66, sobre a polícia daqui de São Paulo. Que vai estrear agora no Globoplay, agora em setembro, né? E eu fiz um radialista daqueles bem, tipo... Vagabundo! Bandido tem que morrer! Aquela coisa toda. E aí gravei as cenas, aí me chamaram pra dublar lá ontem. E o diretor falou, cara, sua voz é muito jovem. Então tá muito doce. Vamos dublar suas cenas, que eu quero que você faça uma coisa mais... Não, mais uma coisa, dura. É, uma coisa mais brabo, mais... Tá muito doce sua voz, porque sua voz é muito jovem. Aí gravamos lá, ficou sensacional. Então você viu. O diretor veio com uma informação. Agora, a dublagem, por exemplo, o personagem, ele já te dá mais ou menos o material, né? Dá um exemplo assim, uma que você fez, você criou a voz para aquele personagem que foi da sua cabeça que estourou. Por exemplo, tem um desenho chamado Muppet Babies, não sei se você lembra. Que eram os Muppets bebezinhos, né? É, exatamente. Aí quando eu fui fazer o teste, que dublar você faz muito teste, né? O cliente, ele quer, não é para testar a sua capacidade, o cliente quer ver algumas opções de vozes naquele personagem para ele escolher. E você cria? Que voz ele quer. Às vezes sim, às vezes não. Quando eu fui fazer... O grande Mário Monjardim, que dublava o Salsicha do Scooby-Doo, que foi o cara, o meu mentor na dublagem. Scooby-Doo. É, exatamente. Foi o meu mentor na dublagem, ele tava dirigindo e falou, eu falei, Monja, quer que eu faça? Que a voz dele no original era coisa meio assim, meio. Ele falou, não, faz a voz que você quiser. Falei, mas a voz dele é muito fina. Posso tentar uma coisa diferente? Falou, faz a voz que você quiser. Aí fiz a voz meio do Zé Colmeia. Waka, waka, waka. A voz meio do Zé Colmeia, que é a voz de urso. Fiz... Nada a ver, o oposto da voz original. E ganhei o teste. Olha, né? Que coisa. Então vai entender. Então, às vezes, mas no geral a gente vai na, em cima do, em pior, cima do original. Pessoa, né? Quantas vozes você imita? Que tem os seus. São muitas, dá pra. De dublagem? É, muitas. Já devo ter dublado mais de 1.000 filmes, assim, entre Uau, séries. 1.000 filmes? Tá brincando. Desde 83, cara, é muito tempo. Mas assim, se você me liga, eu não tenho como não saber que é você. É minha voz ficou famosa, né? Sua voz é muito famosa, pois né? É. Não tem é um como, timbre é, muito. Tipo, eu vou dar um trote, eu sou o Niso. Eu falo Niso, não, é você não, mesmo. Não posso passar trote, não tem condição. E se eu quiser mudar a voz, o cara vai falar: peraí, mas essa voz aí é daquele desenho. Parece o Niso. É. Agora você acabou de falar, me veio um filme, só que agora eu não lembrei, mas até Curtindo onde... a Vida Doidado, pode ser. Gente, lógico, olha. Namorado de Aluguel, né? Esse filme todo, eu sou o rei da Sessão da Tarde. É. Pô, você é o rei da Sessão da Tarde da Globo, você vai ver sempre ele lá.
São filmes muito, né? Que sim, marcaram bons, épocas, né? Bons, né? Nossa, aquele... Mas qual a voz que você mais gostou de fazer? Ah, olha, tanta coisa. Esse, por exemplo, o Curtindo a Vida Doidada é muito marcante. Ficou muito icônico. E coisa que a gente não tinha ideia na época que ia... que eu ia estar falando disso hoje, por exemplo. Porque dublagem é muito industrial, né? É. Então a gente grava muita coisa, muita coisa. Então, claro, adorei fazer. Quem não gosta de fazer um protagonista num filme bom? Que o Curtindo a Vida tem um roteiro muito bom, né? É. É um filme, assim, excelente, né? Excelente. E, mas a gente fez assim, nunca imaginei. Era mais um. Naquele dia eu saí daquele estúdio, fui fazer outra coisa em outro estúdio mais tarde, sei lá, né? Caverna do Dragão foi a mesma coisa. A gente fez aquilo ali como mais um trabalho. Daqui como a que pouco... era da Caverna do Dragão? Faz era um o Presto, pouco. Né? É, faz um e pouco. Olha só, é o Mestre dos Magos. Alakazim, Alakazam. Era a época que adulto fazia a voz de criança. Nossa, né? Olha, você... Gente, eu tô assistindo... Quer dizer que não era que eles, não? Era você que fazia? Você que era um personagem que fazia. É, o desenho animado tem uma pessoa que fazia a voz, sim. Né? Não, não tem como... Que legal. Mas é que você muito, assim, faz muita coisa, né? Ator. Ele faz muita coisa, né? É, tem que fazer de tudo um pouco, né? Pra gente... Nesse meio é muito louco. O meio artístico, ele é... Me é cruel, coisa, assim. Mudando um pouquinho. Tem um determinado produto, um chá, uhum. O Michel, eu queria que você falasse um pouquinho desse chá aqui, cara. Eu sei que, não sei se... É uma história triste uma história, que aconteceu assim, na sua triste, vida, né? Uma história trágica, né? História é trágica. Mas, de repente, a gente pode utilizar isso daqui para servir como exemplo para muitas pessoas, né? Com toda certeza. Sim. Por isso que vou dar uma pausa aqui, que esse vai ser o corte que eu vou usar no meu minha rede social. Sim. Sim. Vamos ao nosso também. Desculpa, eu tô brincando, mas é uma coisa muito séria, gente. Sim. Bom, ayahuasca é um chá. Ayahuasca é uma planta da Amazônia que é usado como uma medicina indígena. Peruano? Acho que tem no, provavelmente tem no Peru também. No Peru, né? Mas é usado como uma medicina indígena, né? Milenar. Sim. Né? Então, a ayahuasca, gente, eu sofro muitas críticas e sou muito atacado, assim, porque o que acontece? Meu filho tomou ayahuasca. Algumas doses. Pra quê, Cliton? E teve um surto psicótico. Ele estava procurando uma forma espiritual de lidar com uma perda que ele teve amorosa e tal. E começou a tomar ayahuasca. E lá pela terceira, quarta dose, teve um surto psicótico. Ele pirou, falando assim, a grosso modo. Não queria mais comer. Dizia que se ele fosse comer... Ele estaria traindo a Deus. Quando eu falei, vem cá, que traição é essa? Por que você estaria traindo a Deus se você comer? Ele vinha com uma conversa em pé nem cabeça, uma filosofia que ninguém entendia. E vimos que tinha realmente uma coisa muito estranha acontecendo. E começou a emagrecer demais. Um cara de 1,80m, pesando 50 quilos. Nossa. Não é normal. Anorexo, né? Totalmente anorexico. E uma pele já meio acinzentada. E aí eu tenho uma prima que é uma grande psiquiatra que cuida de substâncias, que é especializada em substâncias. E eu liguei para ela, falei, prima de primeiro grau, filha da Lupe, né? Irmã do meu pai. Ela falou, cara, ele tem que internar, porque assim, independente da parte psiquiátrica, se ele não já tá 3 dias sem comer, ele vai morrer. Então ele precisa de alguma forma se alimentar, senão ele vai morrer fisicamente. Internou, e aí é meio um caminho sem volta, né? E eles são muito sérios nessa clínica, e estudam demais substâncias, falando, cara, isso aí, se ele tomou ayahuasca, essa crise que ele está tendo psiquiátrica... Eles já conheciam na clínica esse produto. Eles tratam, né? Tá. Se ele está tendo essa... Isso é clássico de ayahuasca. Então, cara, é uma coisa muito séria, porque é meio que um caminho sem volta. Nossa, sabe? Não tinha. É uma droga. É uma droga mesmo. As pessoas não chamam de droga, né? É um chá, é um alucinógeno. Exatamente. Alucinóide. As pessoas se ofendem muito de chamar de droga, mas qual é o problema? Tem gente que toma ayahuasca e se dá muito bem. Né? Ouço relatos de curou minha depressão, larguei droga, larguei alcoolismo e tal. Tem relatos de gente que fala assim, tomei, passei muito mal, nunca mais vou tomar. Né? Tem gente que fala, tomei, não aconteceu nada, como se eu tivesse tomado um chá normal, não deu efeito então, absolutamente nenhum. Depende muito do organismo na pessoa. Exatamente. Sim. E o que acontece nisso? O grande problema disso é não tem como... Você detectar, você médico aqui, vai me dar, pode até me dar uma explicação mais técnica. Se a pessoa tem alguma
predisposição psiquiátrica. Existe anamnese para predisposição psiquiátrica? Porque você vai num lugar desse para tomar? Porque qual é o problema disso não ser controlado pelo governo? Porque é liberado, né? Pelas instituições de saúde. Porque a pessoa vai, faz uma anamnese, bate um papo de meia hora com uma pessoa, preenche uma ficha. Existe como você detectar se a pessoa... Porque o meu filho era absolutamente normal. Não demonstrava nada. Tem como você detectar se a pessoa tem um problema pré-existente psiquiátrico? Na minha ignorância, acho muito difícil. Difícil porque cada organismo é um organismo. Então não dá para você generalizar, né? Ele era normal, assim, não teve nenhuma crise de depressão. Não tinha, não tomava nenhum remédio controlado, não usava droga. Então a pessoa é absolutamente normal. Né? Jovem, 26 anos, né? Tomou, teve um surto psicótico, uma coisa horrível. E aí vejo que isso não é um caso isolado. Porque eu recebi centenas, literalmente centenas, ao longo desses anos, de relatos de pessoas que falam: cara, meu filho aconteceu a mesma coisa que aconteceu com o seu. Começou a tomar esse negócio, meu filho, meu irmão, meu pai, enfim, meu amigo. E desenvolveu uma esquizofrenia, simplesmente. Tá, pirou, né? Se suicidou. Acabou a vida da pessoa, né? Você sabia na época ou você soube depois que ele tomou? Não, comecei a ver foi num crescendo, né? Porque acontece. Sabia que ele estava tomando. Qual é o problema? Ele falou, um dos problemas disso. Sim. Porque quem administra, tem gente que faz de forma correta e tem gente que não faz. Onde ele tomou, é para você tomar isso num copinho daquele de café. Aquele copinho 50, de café. 50 ml. Exatamente. E estavam dando 300, aquele copo de bebedouro. O que é isso? É loucura. Onde ele tomou. Então, o que acontece? Não existe uma fiscalização e um controle de quem está administrando isso. Era um veneno, na verdade. As pessoas, né, que davam essa quantidade, eles estavam conscientes que estavam acima do volume. E ele depois começou a voltar lá, já anorexo, esquisito e cinzento, e continuaram dando. E muita gente que me critica fala: ah, mas você tem que ver o seguinte, pô. O lugar onde ele tomou administrou errado. Ok, foi. Mas quem é que controla isso? Não tem controle. Quem é que controla isso? Ele já tinha 26 anos, né? Já é um adulto, ele tem discernimento, ele tem livre-arbítrio de fazer o que quiser. Ele morava com você na época? Morava perto da mãe. Ah, sim. Morava. Então, uma coisa muito séria, gente. Então, os alasqueiros ficam me atacando, dizendo que eu estou fazendo um desserviço. Não estou, não, cara. Eu tenho que alertar os pais e as mães. Não, entendeu? Deixem, não pode tomar. Se faz bem para você, parabéns, cara. Mas quando faz mal mesmo. Não é assim, eu vou dar um exemplo aleatório. Ritalina, por exemplo. Tem gente que toma, faz muito bem. Tem gente que toma, enjoa, efeito colateral, para de tomar. Mas o efeito colateral disso pode dar só um enjoo, como tem gente que fala: ah, tomei uma vez, me deu enjoo, não tomo nunca mais. Tomei uma vez, não deu efeito nenhum, não vou tomar. Mas é uma crônica, loteria, né? Pois é, cara, é uma roleta russa, entendeu? Uma roleta russa. Roleta, cara. Russa. Literalmente. Não tem outro tipo de tratamento que não tenha o risco desse cara, tipo? Cara, as pessoas falam: não, mas é um tratamento indígena, milenar e tal. Cara, ok, eu respeito as pessoas que tomam e se dão bem. Pô, maravilha, eu torço realmente que... Agora, vamos pensar que quando dá problema mesmo. Não é um enjoozinho. Existe paga trabalho, com a vida, pessoas, né? As pessoas fizeram trabalhos comprovando que pode dar esse efeito. É, aí é que tá. Como é que é controlado isso? Então, como é que é controlado isso? É, mas nem trabalho científico. Pois é, com certeza existe. Com certeza existe. Por exemplo, lá quando ele foi internado, foi uma junta de psiquiatras muito sérios que falaram: cara, isso é clássico de ayahuasca. E essa crise psicótica que ele teve, tem gente que toma, tem gente que bota na mamadeira pro bebê. Nossa! Não tem problema nenhum. Pro bebê. É, que não tem problema nenhum. Tem gente que toma 20 anos, não aconteceu nada. Só benefício. Mas tem gente que toma e tem essas crises. E isso é um negócio muito sério, porque quando bate desse jeito, não volta. Ô, Niso, e como foi essa? Fiquei uma tragédia, eu não sei nem o que te falar. Eu também sou mãe, então, assim, filhos... Nossa, como gente, que, é uma assim, coisa a chegou ao óbito. Como tudo o que isso aconteceu? Ele estava totalmente anoréxico. Totalmente anoréxico. Ele tinha crises. Quando ele tinha essas crises, ele queria ir para o mato, se isolar. E ele ia para o mato, ficava às vezes 3-4 horas no mato, voltava igual um mendigo, todo sujo, todo de terra. Mato, você diz, é um terreno. É, não, ia para a floresta. No Rio tem muito, né? O Rio tem muito morro. E se embrenhava lá na mata, ficava o dia inteiro lá, né? E quando ele teve uma crise maior, ele pegou um ônibus, foi para uma cidade chamada Quissamã, na região dos lagos do Rio de Janeiro. Lá perto de Cabo Frio, ali, Mauá. Você não sabia que tinha ido para lá? Ninguém sabia, tinha sumido. E, cara, aí passa a primeira noite, que ele voltava em questão de horas, né? Já começa aquela coisa, a noite escurece, fala: meu Deus, o que é desse cara?
Nada, nada ele aparecer. Deixou o celular em casa. E aí... O único filho, você? Não, na época eu já tinha duas. Tinha a Isabela e a Sofia. E as irmãs, como é que tratavam? Eu também tenho uma Sofia. Nossa, ficaram muito tristes, cara. Principalmente a Isabela maiorzinha, né? Ficaram devastados. A família inteira. Ficaram devastados. Ele era muito querido, cara. Eu te cortei. Quando ele saiu... Aí ele saiu, foi para as tais dessa cidade. Sim. E foi andar numa praia muito deserta, cheia de placas, assim, de mar. Era uma orla tão linda. Que aí você imagina, por que não construíram aqui vários prédios e resorts? Porque é um mar extremamente perigoso. Aquele mar que parece um tapete, assim, calmo. Sim. Mas cheio de valões, com muitas correntes. Ele estava desnutrido. O pior mar, o mais perigoso. Mais perigoso. Né? Ele estava desnutrido. Sim. Foi dar um mergulho. Deixou as coisinhas dele ali na areia. Sim. E, aliás, foi o que, de uma certa forma... deu para identificar. Que a gente conseguiu identificar. Foi dar um mergulho. Pegou uma corrente daquela e morreu afogado, cara. Não, não tinha força para lutar contra. O mar levou. O mar levou. Uma coisa horrorosa. Que se falar, né? Eu sinto muito. Eu não tenho o que falar. Ele não aparecia, não aparecia. Não, não aparecia, cara. Aí alguém achou o documento dele. Sim. Que aí a gente botou na mídia, né? Claro. Chegou uma hora que você falou, tem que divulgar. Eu acompanhei toda a Botamos matéria. Na mídia e foi o que salvou, na verdade. O que fez ele a gente encontrar. Porque alguém encontrou o documento dele. Falou, cara, esse é o cara que tá aparecendo na TV. Aí é o filho do Niso. E aí ligou pra delegacia de desaparecidos lá no Rio de Janeiro e falou, encontraram o documento do seu filho lá nessa cidade. Vamos correndo pra lá. Corremos pra lá. Nisso já tinha assim mais ou menos uns 4 dias que ele tava sumido. E mais uns 2 dias lá procurando e procura. Você sempre pensa no pior situação, né? Que e ao mesmo passando. Tempo você entra em negação também. Você fala, não, imagina. Não, ele vai aparecer. Vai aparecer, ele tá em algum lugar, cara. Sim. Quando a gente chegou lá na praia, que a gente viu, era assim, o mar na frente e atrás... Aquela praia cheia de mato no chão, sabe? Aquelas trepadeiras, aquelas plantas que nascem em areia, cheia de espinhos. Falou, não, ele foi pra cá, cara. Mas peraí. O cara vai deixar o chinelo arrumadinho, com a camisa e o documento ali com dinheiro, e vai andar pra lá? Ele foi dar um mergulho na água, cara. Não tinha sentido ele deixar aquilo tudo ali e andar pro mato. O que ele vai fazer no mato? E aí toma aqueles batedores, procura nada, até que, tipo, 4, 5 dias depois, corrente foi e trouxe o corpo. Uma coisa assim, cara. Não tem como descrever. Eu não sei nem o que te falar agora. Você não tem que falar nada, minha querida. Eu sinto muito mesmo. Obrigado, mas você não tem o que dizer. Mas eu acho que o sofrimento dele acabou, né? Porque eu acho que ele estava sofrendo muito também. Né? Se a gente tem que buscar alguma coisa, né? A gente tem que pensar, né? Tipo, alguma coisa para confortar. A gente se agarra alguma coisa, mas não tem o que conforta, né? Não tem. Não tem conforto. E eu acho que esse alerta agora que você faz, né? Que é o seu papel para os pais, para a família, para toda a sociedade. Porque até a gente adulta, mais adulta que ele, né? Realmente, é uma roleta russa, né? Então fica aí estudar um pouco alerta, mais o produto, né? Cara, eu acho que tem que ter. Se as pessoas dizem que faz tão bem para tantas pessoas... Quanto foi isso? Tem uns 6 anos já. 6 anos. As pessoas que fazem tão bem, mas, cara, tem que ter algum tipo de controle. Sim. Entendeu? Você vê esse lugar. Cara, deram uma quantidade assim absurda. Quem é que controla isso? E se a pessoa já está nesse nível, né? E como é que você vai saber se aquela pessoa pode ou não tomar aquilo? Sim. Sabe? Você vai prescrever um remédio, você pergunta todo o histórico da pessoa. Não, você faz análise para ver o que a pessoa está precisando. Exatamente. No princípio, cara, da coisa. É. E uma, eu tô vendo, não tem, né? E uma coisa que é tão, que mexe tanto neurologicamente, você não tem muito como saber se a pessoa tem alguma predisposição. Até uma aspirina genética. Que você toma, alguma coisa. Você pode não ser alérgico e chegou uma fase da sua vida que você vira alérgico, né? Uhum. Eu nem tinha alergia. Quando a funcionária da minha casa passa um produto, até te falar de coisa de produto de limpeza, e aí começa a minha garganta a tampar. Eu falei, mas eu nunca tive alergia. E agora, qualquer coisa de ficou forte... sensibilização. Eu sinto. Eu falei, nunca tive. Agora, com 50 anos, vou ter? E aí a gente não sabe. Então, se você não sabe, não faz, né? Ô, Nis, vamos voltar assim a algum assunto? Eu acho que foi o alerta. Você quer deixar mais alguma mensagem? Não, só dizer aos ayascoeiros que eu não vou me calar. Não, e ninguém tem que se calar. Não, eu vou me calar, é um direito que eu tenho. É uma coisa que eu vivi. Estão tentando te calar? Não, eles me enchem um saco, entendeu? Sim. Falam que eu tô fazendo um desserviço, não sei. Cara, faz bem pra você, parabéns, cara. Mas pro meu filho foi trágico e não é um caso isolado.
Não é um caso isolado. Já aconteceram outros casos. Já recebi centenas de relatos e os médicos falaram. Cara, isso não é incomum para quem toma ayahuasca. Pode acontecer. Não é uma coisa... Seu filho não é uma coisa que nós vamos ter que estudar. Porque não. Quer dizer, foi o produto e a dose. As duas exatamente. Coisas juntas. Exatamente. E há o organismo dele. É. E fica entendeu? Aí, é um alerta de um pai, é um desabafo. Claro. Espero que todo mundo que esteja super assistindo... Né? Pensem duas vezes, pelo amor de Deus, cara. Porque não vale a pena arriscar, né? Eu acho que não. Mas olha, obrigada por essa informação que eu acho que vai ajudar muitas famílias. É super importante. Tomara. E eu tenho muitas curiosidades, a gente tem muito pouco tempo, eu queria te perguntar mil coisas, assim, eu tô vivendo uma linha do tempo mesmo. Pergunta 500. Então. 500, metade. E os realities, como que entraram, assim, na sua vida? Bom, eu fui chamado, né? A Record me chamou pra fazer o Power Couple. Simples assim. E não tinha acabado de sair da Globo. Uhum. E tava lá em conversa com a Record que eu queria fazer uma novela lá. Falei, já saí da Globo agora, pô, vou correr atrás, né? Aonde tem, né? Trabalho pra ator, sim, né? Aí eles falaram, cara, olha só, a novela aqui já escalou, mas você não quer fazer o Power Couple? Eu não falei, o que é isso? Deixa eu falar. Não conheço. É um reality show que a gente tem aqui de casais, tipo um Big Brother de casais e tal. A princípio a gente falou, imagina, você tá louco fazer... Ficar confinado numa casa, fazendo aquelas provas loucas, aqueles desafios. Tá maluco, nem pensar, cara. Minha mulher, mesma coisa. Não, você tá maluco. Vocês falaram não inicialmente? A gente entre nós, né? Sim. Não, vamos pensar e tal. Mas a gente, você tá maluco, cara, fazendo um negócio desse. E a Tati não é atriz, né? A Tati é psicóloga, é educadora sexual. Embora ela faz uma peça de teatro muito boa. Que sim, eu adorei. Como é que chama? A gente vai depois falar. Vem transar com a gente. Vem transar com a gente. Que legal. Muito legal. Não, sensacional. Não, na verdade, eu falo pra ela. Você é atriz, só que você não exerce. Mas você tem o dom. Você, com certeza... Mas ela não tem a menor pretensão, né? Ela é super espontânea, né? Demais. Nossa, não, e tem um tempo de comédia muito bom, assim. Sim. Ela é sensacional. A palestra dela é um espetáculo, cara. A palestra dela é um stand-up, assim. É muito, muito boa. Queremos você aqui, hein, Tati? Não, ela vem. Mas enfim, cara, aí a gente foi conversando e começamos a ver o programa, as outras edições, né? Conversamos com alguns colegas que tinham feito e tal. Aí, quer saber uma coisa? Vamos fazer? Vamos embora, né? Aí fomos fazer. Nossa, uma coisa de louco, velho. Uma coisa assim... Como é que é? Gente, eu não me imagino. Cara, você fica numa casa igual o Big Brother, confinado, né? E é um jogo de casais, onde o marido aposta na esposa, na prova que ela vai fazer, e vice-versa. Então não tem um prêmio, não tem um prêmio fixo, né? Vocês te dão uma quantia fictícia de... Acho que 60 mil por semana. E você aposta ali o quanto você quiser pra ver se ela vai cumprir aquela prova, e vice-versa, né? E conforme você vai cumprindo ou não, você vai... E é disputa entre os casais. Disputa entre os casais, casais, né? E aí tem aquela coisa toda de reality, né? De vai eliminando um por semana e tal. Não dá pra ficar com um pouquinho e falar, não vou apostar tudo? Não, sim. Você aposta quando você quiser. Ah, você quiser. Sim. Pode não apostar nada. Pode apostar tudo. Você aposta quando você quiser. Ah, mas se você aposta, você pode ganhar. Entre os casais, né? A pintar. O que eles querem é isso, né? Sim. O que eles querem é isso. É, quanto mais tiver... Lógico. O público de reality quer ver treta. Quer ver sangue. O público quer ver sangue. Exatamente. Circo romano, né? Exatamente. É nesse nível. Circo romano. Depois, quanto mais briga. Sangue, melhor. Nossa, aquelas, a gente era ruim de prova demais, cara. E aquelas provas, tem de tudo, né? Altura, cobra, tem fogo, tem matemática, um monte de coisa. Você quis já desistir? Já teve momentos que falou, não, vou desistir. Tem momentos que você fala, não aguento mais isso aqui, cara. Pelo amor de Deus. Mas uma nem por dinheiro incrível, do mundo. Uma experiência você incrível. Faria de novo? Olha, assim que eu saí, no dia seguinte que eu saí, a repórter pergunta, né? E aí, voltaria e falei, peraí, porra. Acabei de sair de lá? Claro que não. Você acha que e agora? Aí no meio, depois de um tempo, eu falei, eu acho que a gente voltaria, né? Sim. Pra gente aprender com os erros que a gente cometeu e é tal. É igual gravidez, você fala, nunca mais eu vou ter um filho. Aí depois você esquece e fala, eu quero ter mais um. Exatamente. Só que agora a gente já falou, não, chega. Sim. Chega, não faria de novo. E o Big Brother se pintasse? Ah, Big Brother é muito punk, né? Big Brother é muito barra pesada. Então, mas você tomaria? Cara, agora, nesse momento, não, mas sei lá. Sim. Mas você tem uma relação. Mutante, né? Você tem uma relação legal lá com a Globo? Você saiu numa boa? Maravilhosa, sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Porque o Big Brother, ele pode ter tudo isso, mas ele é assim pra. Uma vitrine, né? O Big Brother dá uma audiência. Uma audiência que não se compara com o Power Couple. Assim, você sai do Big Brother com 1 milhão de seguidores, no mínimo. Então, 1 milhão você sai com 10 milhões. Tem gente que lá que sai de 2. Só de participar você já ganha, né? Exatamente. Agora também é muito barra pesada, assim. Porque o Power Couple é o glamour dos
Não tem castigo, fartura de comida, você está com a sua mulher, você está com a sua companheira. É. O Big Brother que é muito jogo que as pessoas fazem. É muito a pressão muito grande, assim. Sim. Sabe? É. Isso porque você imagina não sabe. Imagina no limite. No limite, então, acho que a pessoa sim. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Imagina. Eu mando muito louco. Uma amiga minha, ela que colocava no primeiro limite, uma madeira, isso é uma madeira. Ela, Vera Madeira, de lá de Rio de Janeiro, e ela que fazia aquele negócio do olho de cabra, olho não sei o quê, aquela comida. Eu falei, você comia? Você falou, meu Deus, olive. Não, eu comi lá no Power Couple, de 15 minhocas vivas. Nossa. 15 minhocas vivas. Mas que gosto tem? Também. Mas também é tranquilo, que eles botam naquele copinho de martini, aquele copinho assim, tipo de margarita, botam uma mousse de maracujá, com as minhocas lá, né? E aquele ali é cartilagem pura, que não, né? Então você bota ali e engole. Você não mastigou? Não tem muito gosto. Não. Então fica por um segundo você sente aquela coisinha aqui. Então não tem gosto nenhum. Nossa. Você sente o maracujá, que é muito forte, né? Muito presente. Você sente elas passando na garganta? Por um segundo, assim. Ai, doutor. Você participaria, doutor? Não, é nojento. Doutor? É nojento. Não vou dizer, viu a minhoquinha. Não, não é isso, né? Mas ali naquela situação... Você come tudo, né? Oi? Gava quanto? Não, tinha um cachezão bom. Não vou dizer quanto que... Não sei se... Mas valia a pena comer minhoca? Acho que eu comeria minhoca. Mas você participaria? Não, assim, foi essa comer minhoca todo dia. Mas assim, naquela situação ali... Cara, eu já comi tanta coisa sem ganhar nada. Imagino. Nossa, não, e hoje em dia... hoje em dia no Brasil, só você comer já é um privilégio muito grande. Olha, eu vou parar um pouquinho aqui para agradecer a Bela Paulista, nossa parceira. Olha, as Carolinas, os salgados. Olha lá, nossa Bela Paulista. Obrigada. O pessoal do Fartalk. Aqui, ó, nossa caneca que você vai ganhar da Rec Brindes. Olha, doutor, tá vendo? Que lindo, né? Linda. Agradecer, né? Todos os programas. Uma coisa fantástica aqui, o local, né? É, o local, Fartalk, a Rec Brindes. Olha, eu já tinha comido uma Catarina uma vez, uma Carolina nunca. Olha, você viu? Tá derretendo. Você viu o gosto dela? Eu falei que tá fazendo cosquinha na linha. Isso. Nossa senhora. Mas você não foi o primeiro, né? Você fez outro reality, né? O Dancing, é isso? Dá até vontade. Olha, mas o Dancing, você parava pra pensar, não é um reality show, é um show de talentos. Sim. Né? Pro Dancing ser um reality show, tinha que mostrar você em casa, você chegando em casa, convivendo com a sua mulher, né, mostrando os conflitos. Né? Isso não é um reality show. É um show de talentos. Sim. Eu vou te falar. O Dance foi mais desafiador que o Big que o Power. Porque o Power tem momentos ainda que você fica na zona de conforto, se você quiser. Começou a encher o saco daquela galera, vai pro seu canto. Uma coisa muito legal no Power, que a gente acha que não acontece, que fizemos amizades sólidas. Coisa que a gente acha que não rola. Eu né? acho que todo mundo briga. Aliás, você última... acha que aquelas amizadezinhas ali são fake, né? Não, é? Não, cara, fizemos amizades ali. Quais? Conta a Aritana e o Paulo, por exemplo. Aritana Maroni. Esteve aqui. Maravilhosa, né? A Aritana é sensacional, cara. E ela cozinhava bem, né? Nossa senhora. A Aritana, e ela ficou da nossa turma, né? Nós éramos os do mal, né? Nós éramos. Não era dos maus. Eu tô entendendo agora que nós somos os filhos da puta aqui, né? A gente achou que a gente era um pessoal legal, não. Nós somos os vilões da que é tudo tão invertido em reality show de uma maneira geral. A Aritana tem cara de brava, não tem? Ela tem cara de má. Cara de brava. Ela tem uma personalidade muito forte, mas era um doce de pessoa. Maravilhosa. Não, e uma mãezona, cara. Se eu ligar pra ela agora e falar, Aritana, eu preciso ser agora, eu preciso de alguma coisa agora, ela vai se virar pra te ajudar. É. Ela e o Paulo, o marido dela, são sensacionais. Mas é engraçado que a gente combinou uma coisa antes. Eu e a Tati falou o seguinte, ó, a gente vai para esse programa, não vamos brigar por causa de desafio, por causa de prova, e não vamos brigar já foi combinado por causa de aposta. Tá. Entendeu? Porque senão já vai ser estressante lá. Se a gente entrar numa de ficar brigando por causa dessas picuinhas, por causa de aposta, então a gente sabe das nossas limitações, a gente sabe que a gente vai se ferrar naquelas provas todas lá. Então, vamos segurar a onda, né? Porque vocês já deram um tipo de treinamento psicológico. Exatamente. Fizemos terapia de casal, inclusive, para a gente... Chegar com várias ferramentas. Entramos desarmado, mas ao mesmo tempo. É um jogo, né? Consciente de que, né, do que pode acontecer lá e tal. E realmente conseguimos isso. Que né? legal. E assim, muita gente fala com a gente assim hoje, fala, pô, cara, a gente viu no pau, como ela é legal a relação de vocês, a relação de respeito e admiração de vocês. Pô, achei muito legal e tal. Mas é assim que a gente saiu. O público de reality não é fácil, né? É um pessoalzinho que eu vou te contar. Então ficou assim. Eu e Tati éramos o casal fake. Ah.
E, por exemplo, o de Black e a Nádia, pessoa, que um chamava outro de filha da puta, o de Black chamava ela de víbora, a Nádia chamava ele de babaca, de covarde, e ficava aquele joguinho, e viraram o casal sensação. Uau! Né? Você vê como a imagem, as pessoas criam as... Entendeu? É difícil, né? Se você bem pensar difícil. Todas as críticas que você tem desses 51 Nossa. Anos de Imagina. Carreira, você não vive, né? Oi? Teve muita crítica assim nas redes sociais. Um pouquinho. A rede social é cruel, né? A rede social é cruel. É cruel muito demais, cruel. Né? Cruel e as pessoas gostam de espizinhar, né? Gostam de Titi. Então falavam umas bobagens que não dá, cara, pra levar a sério. E um cria uma coisa, os outros parece que vão atrás. Se você não quer aquilo, você tem que apagar rapidinho, porque vem uma sequência em cima daquilo. Sabe o que eu acho que é tipo supermercado? Alguém fala assim, escuta, olha gente, tem um local que eu moro, tem lá em Alphaville, né? E tem um Fala Alphaville, que é uma coisa. De repente... Você mora em Carapicuíba, né? Fala sério. Carapicuíba. Diz que mora em Alphaville, eu moro em Carapicuíba, né? Carapicuíba. Alphaville. E o pessoal fala uma coisa assim, por exemplo, foi em tal supermercado e foi maltratado. Ninguém falou disso. Já tem depois dos 50. Ah, eu fui também, há um ano atrás também fui maltratado. Efeito manada. Porque eu já fui não sei o quê, porque eu já fui não sei o quê. Falei, meu Deus, ninguém falou nada, de repente um fala. A coisa parece que é uma sequência de... Não, e curioso que as pessoas assim nos encontram nas ruas, as pessoas nos reconhecem na rua e ninguém fala nada. As redes sociais falam. Mas certeza. Teve alguma crítica que te machucou nesses 50 anos de carreira? Ah, bobagem, assim, mas que machucou muito mais por falta de maturidade de chegar e falar, pelo amor de Deus, cara, isso aí não dá pra levar a sério isso. Você faz tanta coisa em 51 anos, o que falta fazer? Ah, sempre faltam umas coisinhas pra fazer. Mas quais são, assim, seus... Eu acho que o ser humano é que nem bicicleta, né? Se parar, cai. Não, exatamente. E na nossa área, né? Assim, no meio artístico, assim. Tá sendo sempre criado, você não para de aprender, né? A arte, a medicina é a mesma coisa, né? Você não para, você não para de aprender, né? E na me conta, né? Zorra Total, como é que apareceu? Deixa eu só encerrar aqui, Brasil. Eu tô doido pra saber do Zorra Total aqui. O Dance em Brasil foi muito mais desafiador, porque o Dance Brasil não tem zona de conforto, entendeu? É desafio o tempo inteiro e a competição é muito mais acirrada. E muito mais difícil, muito mais desafiador. Eu não nunca fiz dança. Sabia dançar, cara. Nem eu sabia. Eu não sei. Eu sou um perna de pau. E ainda fui bem, eu fiz 5 danças. Mas tem corpinho de bailarina, né? Só o corpinho, né? De bailarina. Foi muito desafiador. Foi muito difícil. Quebrei o ombro. Falei, vou continuar. Fraturei o ombro. Como você quebrou? Eu fui fazer um passo lá que eu tinha que segurar a mulher aqui, chamar avião, né? Não, aqui não. Botava aqui no ombro, ela se esticava toda, a gente rodava com ela. Todo esticado aqui, no que eu botei ela aqui, isso no ensaio, né? Aí eles falando, não, você tem que desistir, a gente te dá. Eu falei, não vou desistir nada. Não, vambora. E fui em frente e foi incrível, assim, nossa, foi fantástico. Esse eu faria de novo sem pensar. Ah, é? Olha, que legal. Esse eu faria sem pensar. Eu não tinha essa percepção. Dançar, olha. Tá vendo? Diferente. Falei, corpinho de bailarina, eu não gosto de entregar esse negócio aqui. Homem dança pra caramba, cara. Dança o doutor tudo. Roberto quer saber da zorra. Eu danço na balada. Na balada eu mando bem. Agora dança com marcação, com 1, 2, 3, com 7, 8, nossa senhora. Acho que é tudo por obrigação. Eu gosto de jogador de futebol. O cara pode jogar o quanto for de fim de semana, não sei o que, tal, aí vai jogar profissionalmente. Aí e a pressão lá é muito grande. Muito grande. Muito grande. É muito louco. Muito louco. Mas é fantástico. Você vê, né? É lindo demais. Nossa, aquela pista linda. Nossa, é incrível. Eu faria sempre. Mas você quer saber do Zorra? Zorra Total. Eu não quero saber mais, não. Conta. Bom, o Zorra Total, eu tinha acabado de fazer uma novela e falei, cara, e agora? O meu artístico é isso, né? Sim. Falei, agora o que eu faço da vida? Que é tudo job, né? Acabou o job. Acabou agora, desjobaram. Desempregado, né? Não tem rotina, né? O que eu faço agora? Né? Aí falei, pô, o Zorra Total, né? Que é um programa, né, de humor, tá dentro da minha área. E eu conheci o Maurício Scherman, conheci o Scherman desde que eu era criança, né? Aí fui lá, procurou o Scherman e falei, não, vem pra cá, rapaz, vou te trazer pra cá, porra. Aí me levou lá pro Zorra e fiquei lá durante um tempo, depois entrei pra redação do Zorra, o que é uma loucura, se escrever humor com prazo. Nossa, com... muito louco, meu né? Deus do céu, é muito louco. Aliás, a melhor forma de inspiração é o prazo, melhor forma que tem. Você tem que entregar aquilo e não Eu conheço bem, porque jornalista só faz sob prazo. Exatamente. Não tem essa de, vou escrever quando estou inspirado. Não tem. Eu adoro trabalhar sob pressão, cara. Pressão. Qualquer coisa, eu falo, me dá prazo. Me dá prazo, senão não sai. É muito bom. Me dá prazo. Quando você tem que criar, eu escrevi também a Nova Escolinha, né? A Nova Escolinha, eu fiz parte da redação também. Não, você fez parte. Você olha para aquele papel branco ali do Word, né? Você fala, e agora? Tem que escrever 3 rolando Lera agora. O que eu faço da vida?
Escreve. E ninguém pergunta, Anísio, você está inspirado hoje? É, hoje para... você está inspirado, então escreva. Não, querido, você tem que entregar três não sei o quê dia tal, tal hora. Se vira. Se vira, mas é isso mesmo. Eu sabia que ele fazia muita coisa, mas eu estou surpreendida com tanta coisa que ele faz. Por isso que eu perguntei, dança, quais são os novos tal, projetos? Isso. O que, que você tem aí em mente mais para frente? Muita coisa, né? Tem que ter, né? Conta pra gente. Não, mas ele quer saber fala, do Zorra Total. Então vamos lá. É. Então você quer fazer? Não, fazer e era uma loucura. Se meter na minha coisa. Porque que... aquele programa tradicionalzão, comer, né? Ah. O Zorra Total era aquele programão de humor à moda antiga, né? Sim. E o Sherman era um cara muito difícil, assim, de agradar, né? Ele não gostava de nada e tal. E nossa, era uma loucura. Mas é uma escola fantástica. O cara que é chefe do negócio, sempre uma coisa de humor, ser mal-humorado. Muito mal-humorado. Nossa, antipático, mal-humorado. Mas estou te falando, os comediantes, eles são. São mal-humoradões. Mas o Sherman era um... Era o hiper. É, exatamente. Era super, ultra hiper. Mas era um programa que fazia muito sucesso, né? Sim. E cara, cumpriu muito bem. Ele ficou 15 anos no ar, fazendo muito sucesso, né? E gostou de fazer parte de lá? Ah, sempre uma geração, experiência, né? Sim. Incrível, assim. Tinha uma turma boa também ali, né? Tinha o Agildo, tinha... Né? Tinha uma... O Agildo Ribeiro me lembra do Topodídio. Topodídio, era. Eu era criança, pô. Era. Nossa, me lembro muito. O Agildinho, o Agildinho, né? Aquele ratinho, era um ratinho, né? Oh, eu lembro. Você faz a voz do Mickey, hein? Você faz a eu voz fiz, do... né? Durante um tempo, né? Qual mais? É tanta voz. E o Pluto! O Mickey é... O Mickey é todo aqui, ele é todo... Gente, tem que achar o lugar da voz, né? Nossa, a Disney, você fez muita coisa pra Disney, né? Bastante. Os caras são chatos, os caras são. Não, é mas porque... tem que ser, pô. O cara é Disney. O cara quer que fique igual. Eu quero que fique. Suas filhas ficam pedindo? Você fala, pai, faz, nada, pai, não, não, faz. Não. Tudo acostumada já, tudo. Cantar não. Olha, eu canto muito bem, viu? É. Não sou cantor, mas eu canto bem. Putz, cara, showman, né? Showman. Dança agora pra caramba. Não, não danço, gente. Eu fiz o Dance em Brasil. Dança sim. Eu me viro bem, assim. Você tá falando com o cara que não dança nada. Eu me viro bem, falando sério. Mas do Tom Hanks, como é? Faz um trechinho do Tom Hanks. Tom Hanks é essa minha voz mesmo. Mas eu fiz o Splash, uma série em minha vida, né? Nossa, eu assisti o Splash. E aqui dublagem tem aquela coisa assim, você não existe a voz oficial, né? Eu fiz três filmes do Tom Hanks, depois nunca mais me chamaram pra fazer o Tom Hanks. Mas é sua voz, é sua voz mesmo. Minha voz normal. Minha voz normal. Tem um que eu tô fazendo agora que faz muito sucesso agora, atualmente, que é o Cobra Kai, que Cobra é o Daniel Kai. Larusso, né? É, como que é? Porque eu assisti a temporada, mas é sua voz também? É, eu faço o Larusso, eu faço o principalzão lá. Nossa, olha, é sensacional. Por isso que eu tô aqui. Eu tô contendo um mix de emoção aqui. E a série aqui é muito boa. Vai lançar agora, a quinta temporada agora, lança agora, olha, em setembro. Quinta temporada já. É. Você e o mais louco, né, com a dublagem remota agora, que a gente faz dublagem de casa agora, por causa da pandemia, né? Então eu monto um estúdiozinho em casa, um cafofinho ali. Você tem um estúdiozinho lá? Isso, um cafofinho que você monta ali. Você ainda mora lá onde eu fui? Moro lá. Bora lá. Exatamente. Casa é muito legal a casa. Exatamente. Tem um estúdio lá em cima. É, lá. Eu fiz ali na dependência, como a gente fala, sim, dependência de empregada, né? Como eu a gente achava que você morava no Rio. Não, eu moro aqui. Moro há 3 anos aqui. Olha. A casa deles é muito legal, você precisa ver. Tem um estúdio onde fica a sua esposa, ela tá, fica lá muito, né? Não, mas aí, aquele ali era realmente chama edícula, né? Edícula. Do lado tinha um quartinho para funcionário. Ah, então esse aí ali que eu forrei. Vi. Fiz ali uma... E você faz de casa. Então, você faz de casa. Nossa, é bom demais, cara. A Cobra Kai, quanto tempo demora? Ah, é muito rápido, viu? Jura? Nossa, Cobra Kai uma temporada você faz em 3 sessões, assim, de 5 horas. Você tá brincando. Eu achava que durava muito. Mas é cansativo, hein? 3 sessões de 5 horas é pauleira, pô. Não estamos falando. Mas uma temporada inteira. A gente fala assim, parece que é rápido, coisa assim. Uau. Dublagem é muito industrial. É muito industrial. Você gosta muito, né? Porque olha, parece que quando você fala, teu olho brilha. Às vezes mesmo um pouco saco. Normal, porque também dublagem você faz de tudo, né? Como é que você faz pra dublar? Você assiste o filme? Assiste nada. Não, não assiste, na hora. Você entra no estúdio, o diretor fala, ô Niso, aí, ó. Abra aí na página tal. Essa série tal, você faz aí o Johnny, e é um cara assim, te explica mais ou menos o que é, quando explica. Sim. Aí você vê, grava. Vê aquele trecho, grava. Vê aquele trecho, grava. Vê aquele trecho, grava. E rápido, assiste uma vez e grava. Eu assisto mas uma e grava. Tá falando de vocês. Mas tem um roteiro. Né? Oi? Tem um roteiro. Né? É, tem a tradução, né? Ah, tá. O filme já tem vem traduzido. Tem escola de dublagem? Tem curso. Aliás, eu vou lançar um curso agora, fim do ano, você? Um curso online. Opa. Vou... Ah, eu quero fazer. Ah, e criança pode fazer, pode? Você pode. Criança pode? Tem um curso específico para criança. Nesse caso, o meu ainda não, mas tem curso para criança. Você faz, por favor, porque minha filha ama. Ela falou assim, ah, eu quero fazer um curso de dublagem. Ela fica com o microfoninho lá e pegando. Ela adora. A dublagem está muito na moda, né? Está muito na moda, doutor. Muito na moda. Dublagem agora da comunidade nerd geek. Sim.
botou a dublagem no mainstream, né? Quando eu comecei em 80 e pouco, era muito obscuro. Era uma coisa assim, inclusive até de uma forma meio pejorativa, no, dentro do próprio meio artístico, era considerado uma coisa menor, né? Agora dá pra ganhar dinheiro. Depois, pá, virou uma coisa... Virou assim, agora modinha, né? Virou moda porque a comunidade nerd geek amou a dublagem. Passou. Então, os dubladores agora são... Porra, tem gente que me para na rua diariamente. Que legal, cara. Fala, pô, você é o Larusso do Cobra Kai, tira uma foto aqui comigo. Né? Ai, que bom. É muito gratificante. Muito, tudo muito que você legal. Tá falando, eu já assisti. O Larusso, a Serei Minha Vida, o Cortina Doidado. Sim. O, agora do Keanu Reeves. Keanu Reeves, eu fiz um filme dele, tem dublagem, tem isso também. Matrix. Você faz um filme só daquele ator e nunca mais te chamam pra fazer outro. Ah, é? Qual que foi? Foi um... Sei lá, é uma dublagem muito louca, assim. Aquela voz, aquela devia, pessoa. Mas como, mas o mercado, ele é tão grande, assim, ele é tão... E tem tantos estúdios. E é tudo pra ontem, né? Mas qual foi esse filme? Foi aquele Jovem Outra Vez, que é um ator... Fazia aquela série Vegas. Lembra aquela série Vegas? Sim. Que era um policial? Lembra. E era esse ator Robert Urich, se eu não me engano. Que era ele que tomava lá uma poção. Aquelas bem coisa de sessão da tarde. Ele virava criança. Virava adolescente. Ah. E era o Keanu Reeves com 13 anos que eu fiz nesse filme. Ah, entendi. 13, 14 achei anos. Que era Matrix. Não. Mas podia fazer. Podia, com toda voz, certeza. Né? Minha voz ia cair bem ali. Nossa, então não tem como controlar essa coisa de você botar o mesmo ator fazendo sempre todos os... Eu pensava que realmente pensava que quando marcava uma voz... Tenta, daquele, eles tentam. Aquela voz... Agora tem uma coisa tão louca, eu fiz um filme também que marcou muito, que foi As Branquelas. Sim. Que eu fazia lá aquela... Uma das duas malucas lá. Né, cara? Nossa, sua mãe é tão velha que sai leite em pó do peito dela. Uma daquelas loucas. Então, cara, não, gente. Eu cara, preciso gravar. Se eu posso gravar. Eu fiz As Branquelas e aí... Passou um tempo, nunca mais me chamaram pra fazer esse ator. Aí logo que eu cheguei aqui em São Paulo, me chamaram pra fazer um teste onde ele faz 7 personagens num filme só. Fiz o teste e perdi. Vai entender. Nossa, das Branquelas também. Era uma das loiras, é verdade. Era uma da Tiffany. Você fez, então, você fez o teste e perdeu? É, fiz o teste e perdi. Como é que dá pra explicar lá, uma coisa não dessa, tem, cara? Não tem critério, lógica, é muito louco, critério. Né? O diretor é diferente? Ah, é o distribuidor, é o cliente. O distribuidor que... É o cliente que compra, o filme que escolhe. Sim. É muito, muito maluco esse negócio. É muito como maluco. Que não, tem assim, tipo assim, tem filme que você faz o 1, aí quando aparece o 2, você vê na TV dublado por outro. Eu fiz o 1. Por que que não continua, por que que não me chamaram pra fazer o 2? Ah, porque foi pra outro cliente e mandaram pra outro estúdio e nem sabiam o que era. A Tati, ela também faz dublagem? Não, ela não é atriz, pô. Não. Ah, ela é atriz. Você fala não, que ela é, mas não exerce. Ela é, eu falo pra ela, você é. Eu não sou atriz, você é atriz. Sim, sim. Eu não sou atriz, nada, sou atriz. Eu fui na peça, ela era. Eu sou psicólogo, eu sou. Fala pra mim que eu vou gravar aqui. Eu tô tchetando aqui, ó. Tô tchetando. Como que é das branquelas mesmo? Senti agora o gosto do couro. Ai! Ai, gente do céu, olha. É um filme trash muito bom, né? Comédia trash. É muito engraçado. Você não pode dizer que não é engraçado. Nossa. Né? A minha filha também adora As Branquelas. Completamente inverossímil, né? Como é que não percebem que são dois caras ali vestidos de mulher e as amigas lá conhecem elas. E acreditam que são elas. Não, e tem um cara que era apaixonado por ela. Que ele era o Latrell. Latrell. Se apaixonou por uma delas. Nossa, aquele cara bimbado. Aquele cara muito engraçado. Aquele aí cara. Tomou um êxtase e ficou enlouquecido. O pai do Chris, né? Era o pai do Chris aqui. É o pai do Todo Mundo Odeia Chris. Oh, é, o doutor gosta de seriado, gosto, né? Gosto, sim. O seriado, acho que o cara tem uma arte pra fazer seriado, né? Que você fala assim, hoje os caras escrevem dois capítulos. Vou assistir dois capítulos. Aí você assiste. Acho que dá mais um. Você vai ver, já é 4 horas da manhã, tu tá vendo, diz assim, quando, vai quando querer te o fisga. Outro, passou, não dormiu mais. Quando te fisga. Agora, em dublagem, a coisa que eu tenho mais carinho foi o Up, né? Que eu fazia lá, oi, meu nome é Doug, acabei de te conhecer e já te adoro. Esquilo! Que era o Up e Altas Aventuras. Nossa, esse filme eu chorei muito. Nossa, esse filme é muito triste. Nossa senhora. E o meu pai fazendo velho lá, né? Meu pai faz o protagonista. Ele né? E eu faço o cachorro dele. O que que te dá mais saudade do Chico? Tudo, as né? As histórias dele, né? Nossa senhora. As histórias dele eram sensacionais. Eu tenho, inclusive, no TikTok, um quadrinho que chama Causos de Chico. Que são coisinhas que aconteceu com ele, frases dele. Como é que tá o seu TikTok? Pô, tá bombando, chama o pessoal, cara. Chama o pessoal pra se... Pô, vai lá, cara. Niso Neto Oficial. Niso Neto. Todo dia eu posto uma coisinha. Maravilhoso. Tudo. Piadinha, meme de dublagem, dica de dublagem, cortes tudo, de podcast. Todo dia. Todo cortes dia de... Eu tento todo dia. Sim. Nem que seja uma frasezinha. E é engraçado que a molecada hoje em dia... Eu tava dando uma palestra pra garotadinha primeiro ano.
de primeiro ano. E eu falei, não, porque eu tenho Instagram, não sei o que, tal, mas todo mundo... Você não tem TikTok? Tá? É impressionante como a molecada hoje em dia... Ela tá um TikTok tão... é o lance. É, estão todo mundo no TikTok, é uma coisa assim... Tanto que o Instagram agora está entregando muito mais Reels, porque eles querem que o Instagram vire TikTok. Sim, sim. Ah, o Facebook está lançando um monte de Reels semelhantes também. É por causa disso que fez tanto sucesso. Né? E isso faz um certo bloqueio também, né? Que você não pode pegar. Tem gente que faz isso. Pega o filme do Reels e quer botar no Instagram. Não entrega tanto. Não entrega, eles derrubam tudo, cara. Derrubam concorrência, tudo. Concorrência, né? Concorrência. Isso é só por botar um símbolozinho, né? Que inclusive eles falam até pra vocês. Se for levar um filme, não põe aquele símbolo deles. É, não salva do TikTok, vai aparecer com o símbolo deles e eles não vão entregar tanto. Eles não entregam. Doutor, o senhor acredita que já me passou da nossa... Ah, não, tá 5 minutos. Ah, não tem hora. Qual o critério aqui? Não tem 5 minutos. Tatinha, tá esperando lá. Deixa lá. Traz uma cerveja, traz um café. Tanta coisa pra falar. Nem acabar as bombas, trazer outra bomba aqui. Puxa. Mas nós, você tem consciência que tu é um cara muito querido, cara? É. Tenho. Então tenha mais consciência, então. Tenha mais consciência. Olha, eu sempre tive um problema de autoestima. Isso é muito louco, isso, né? Nossa, porque mas... a pressão é muito grande, né? É. E a minha família é muito talentosa, né? Sim. Não é só meu pai. Tem irmão, tem prima, tem tio, tem diabo a quatro, né? A família... inteira em peso, né? Mas depois você vê a rede social nesse ponto é muito bom. Porque você vê como é louco, a gente precisa da aceitação, né? Então, assim, de uma certa forma, o que me... A minha Tati também, eu devo demais a ela. Tati, nossa, que mulher que eu fui arrumar. Fantástica, né? Nossa senhora, a gente tá há 20 anos, né, cara? É muito tempo. Que legal, parabéns, eu vi. E ela me coloca pra cima demais. Ela me alertou, me falou, cara, você é uma pessoa... As pessoas te amam, cara. Você é uma pessoa que você toca as pessoas. Mesmo, você toca. Você toca as pessoas. Sim. Eu não estou querendo ser pretencioso e dizer que sou prepotente, nada disso. Não, você acabou de falar, você já teve um problema de autoestima. Eu jamais ia pensar. Na verdade, tem um pouco ainda, né? É. Mas não tem, viu? Cara, eu vejo as pessoas. Eu recebo diariamente comentários assim de pessoas que falam: cara, você, porra, me inspira. Você fez parte da minha infância. Nossa, como é legal. Eu faço live também, que é outra coisa, no TikTok. Que, meu Deus do céu. Como entrega aquilo, cara? Às vezes tem 500 pessoas lá vendo. Coisa que no Instagram não acontece. Instagram não, vai acabar Instagram, comigo. Nossa, Instagram vai me bloquear agora. É verdade. Mas não entrega mais mesmo, né? É verdade. É uma coisa de louco, cara. E muita gente fala, cara, que maneiro tá aqui com você. Você é um cara que... Pô, como você me inspirou, como você me fez feliz. E o artista tem muito isso. Meu pai diz uma frase sensacional, que é: artista são os médicos da alma. Os comediantes, né? Ah, e é verdade, cara. Para pra pensar. Você não faria, então, outra coisa? Sem ser ator, artista, não, porque eu não sei, né? Se eu tiver que fazer outra coisa na vida, meu Deus do céu. É. Eu também, se eu sou o doutor bactéria, você é o doutor vírus, doutor ameba, doutor parasita. É o contrário, você é o doutor que distribui, né? Que distribui os parasitas, né? Você distribui os parasitas. É, você espalha, né, os vírus, né? Você tem neurose na sua casa? Assim, que você queira perguntar pro doutor bactéria, a né? Neurose? Já tá... É, tipo assim, algum toque ou alguma dica, alguma coisa que você queria, perguntar. Live, né? Não, fizemos e olha só. Você já sabe tudo, né? Ele fez a minha live uma vez e me deixou muito tranquilo, que ele falou, cara, tá seguindo tava bombando, né? Foi quando estourou a pandemia. Eu tava naquela fase que você chega em casa, você lava tudo, a gente tirava a roupa, chegava da rua, deixava num canto, que era um ponto cego, que a gente e saia pra tomar banho, esfregava com bucha, isso não adianta nada. Né? É. Ele falou, cara, você vai no supermercado, se o cara der um espirro, o cara tá com Covid, ele dá um espirro em cima do tomate, aquilo ali vai durar 2 horas só. Acabou, o vírus morreu ali. Então não adianta você chegar em casa, as coisas que você só vai usar daqui a uma semana, você lavar uma caixa de leite, você só vai usar daqui a uma semana. Pega ela, guarda dentro do armário. Então você já sabe tudo, né? Cadê, doutor? Vamos fazer graças um quiz com ele. Vamos fazer um quiz aqui, graças rapidinho. Graças a Doc Bach. E me deixou muito tranquila, sabe? A gente vê que realmente você tem que ter cuidados, né? Você tem que ter cuidados, mas também não é assim, cara. Essa não paranoia. É. Dá pra ter que tem gente que, no geral, lava as coisas quando chega de casa, né? Muita gente. Independente de Covid, né? Eu conheço uma amiga. Não, antes de se abrir, Nis, antes de se abrir, você sabe que eu conheço uma amiga da minha mãe que ela lava
A pepeca com um passa de dente. Até passa de dente. Imagina a escova que ela usa. Só porque ela... Olha, será a neurose. Ela também? Não, de repente ela... Ver, mas agora, depois eu preciso perguntar pro senhor se isso é verdade. Não, ela não pode. Ela não de pode. Repente o marido dela é um grande adepto do sexo oral, né? Isso faz algum não, sentido. Não, pra tirar as bactérias com passa de dente. Deus do céu, imagina a dor. Deve arder tudo, meu, né? Deus do céu, cara. Você vê, a gente acha que já viu de tudo. Pode ler, por favor. Pois, bom, dentro de lá, vou trazer essa tua amiga aqui pra fazer uma. Olha, melhor não, com ela aqui. Melhor não, né? A gente esconde as escovas de dente. Podemos colocar comida quente na geladeira? Não. Olá! Não, ele sabe tá tudo! Mas é ruim por quê? Colocar comida quente na geladeira? Não, nós podemos. Ah, podemos? Pode. Então eu não sei tanto assim, né? É uma pegadinha. Né, que a avó falava, né? Menino, coloca comida quente na geladeira porque estraga a geladeira, né? É, porque o choque térmico, né? Isso, então. Mas você pode, que a geladeira, inclusive, tem essa função de roubar o calor do alimento, o que você não pode deixar ela esfriar por mais de 2 horas a temperatura ambiente. Então, mesmo que o arroz esteja quente, esse negócio, é só você deixar destampado e colocar, porque não vai estragar geladeira nenhuma. Vai gastar mais energia. A quantidade de energia que você gasta é tão pequena, que um minuto que você fica mesmo no chuveiro vai compensar essa energia que você gastou. Sempre coloquei, sempre entendi. Não coloquei, eu errava. Então você pode. Também. Às vezes eu deixo quando tá frio, então às vezes eu deixo o dia inteiro lá de fora. Nossa, de... isso é perigosíssimo, perigosíssimo. Jura? Porque as bactérias elas crescem, depois, tem um tempinho, depois de 100 minutos, assim, ela começa a crescer como se fosse uma progressão geométrica. 2, 4, 8, 16, 32, 64, cresce uma em 2 horas ela está com uma quantidade que dá uma intoxicação. Nossa. Meu Deus do céu. Então, quanta coisa a gente faz errada. É, então pode colocar na geladeira. Descoberto, você só cobre depois de 2 horas. Ah, tá, né? Mas ainda bem que vocês fazem coisa errada, senão não precisava do doutor bactéria. Ah. Eu ia perder o emprego. Não, e a gente não ia ter anticorpos também, né? Precisa de uma bactériazinha, não, né? Não, você precisa ter. É importante você criar o seu filho assim, não numa redoma de vidro, né? Que tem contato com terra, areia. Para você criar justamente não ter problemas alérgicos. Rinite, gatilho para asma. Nossa, você segura muito. Esse molecada que é criada dentro do apartamento, assim, aí. Tem uma história conhecida demais. De uma mãe que ligou para um pediatra. Falou: doutor, meu filho botou um pé do sapato na boca. O que eu faço? O doutor falou: dá o outro para ele. Dá o outro. Exatamente. Pediatra já de saco cheio, daquelas mães ligando, né? Calculo. É. O doutor Roberto fala que o celular é mais sujo do que a sola de sapato, né? É que a sola de sapato. Tem até o Maxwell Smart, né? Você lembra? 186, claro. Que usava o sapato, né? Como telefone, né? Fantástico, essa série. Ai, doutor, tá criada pelo Mel Brooks, tá vendo? Mel Brooks. Que olha, aquela série. Por isso que tem que ser uma... 99, né? É. Só vou até te falar que você fazia ele também. Não, isso era criança. Ah, não. Ah, mas de repente eu já acredito em tudo. Ah. Já. Niso, eu sou a pessoa que tem que falar que acabou. Ah, porque por favor, tem a já. Ele, ele tá mandando sinais cê, aí. Você volta. Você tem que voltar. Vocês quiserem. Quer me fazer fixo aqui? Fazer fixo. Volta. Você tem que voltar, porque quando vocês quiserem. Tem mil coisas. Você quer deixar esses projetos? Eu não vou me oferecer, mas se vocês me chamarem... Eu vou te convidar. Baquinizocast. Né? Baquinizocast. Né? Isso pode ser um baquinizocast. Então, onde a gente te encontra? De novo, nas redes sociais, arroba... No Instagram, Neto Niso, que já tinha o Niso Neto, né, quando eu fui. Ah, sim. E era o nome do cara mesmo. Eu falei, cara, tua mãe devia ser muito minha fã. Você fala com ele? Como é que tem outro Niso? Falei, cara, eu falei, querido, tô querendo abrir a minha conta aqui. Você pode tirar. E eu sou, você sabe, deve saber quem eu sou e tal. E, pô, dá pra você liberar o nome? Ele falou, não, mas o meu nome é Niso Neto. Aí o cara fotografou o RG. Aí não tem o que discutir. É Niso, né? Neto Teixeira de não sei o quê. Ai, meu Deus. Aí não tem o que discutir, né? Falar o quê, né? Não tem que falar, cara. Então é Neto. Neto Niso. E no TikTok, Niso Neto Oficial. E vai ter curso, né? Que você vai fazer. Eu acho. Nossa, quando tiver de criança. Vem fazer o lançamento aqui do curso. Você vem, então. Então tá convidado. E não precisa ser ator, porque para fazer dublagem tem que ter DRT, sim, né? Você tem que ter, tem que ser ator profissional. Mas para fazer o curso não precisa. Que legal. Então a gente vai lançar aqui. Combinado. Obrigada, tá? Então.
E o doutor... Obrigado a vocês aqui, maravilhoso, cara. Prazer enorme, gente, estar aqui. Prazer, né? E doutor Roberto, onde encontra o senhor? Ao DR Bactéria Oficial. E aqui, Bacpapo, arroba Bacpapo e Andréia Felicone. Foi um prazer, que papo muito gostoso, prazer. Hein? Coisa gostosa, como voou. Foi o maior tempo. Papo que a gente teve até hoje no nosso programa. Rapaz, ah, que tempo. Bom. E eu tenho 20 mil tempo. Perguntas ainda pra fazer, então você tem que voltar. Vamos fazer... Que maravilha. Nisou retorno. É, boa. Nisou retorno. Só de dublagens. Só de dublagens. Gente, tchau, Niso. Tchau, gratidão. Obrigado, obrigada. Obrigado. Fantástico. Obrigada, fantástico. Viu? Bom demais. Nossa, é que não tinha como parar. A gente, né, passou... Porque a Tati tá aí, né? Tá. Então...